10 alimentos que você está comendo que aumenta a sua glicose, que impede de você acabar com diabetes tipo 2. Primeiro, aveia vai aumentar a sua glicemia, pão integral, manga, cuscuz, torrada, batata doce, suco de laranja, feijão, arroz integral. Eu sei o que eu vou comer. Tu vai comer, tem um monte de coisa para comer. Não estou aqui para passar a mão na cabeça de ninguém, todo mundo aqui é adulto. Mas se você quiser vencer o diabetes, você deveria evitar até alcançar uma glicada de 5%. Gostou da dica? Siga esse perfil e até o próximo vídeo. Meu nome é Israel Schmidt, nutricionista, criador do método tratamento de choque para diabético para alcançar uma glicada de 5%. Para receber as melhores dicas, siga esse perfil.